Carol, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Estamos aqui para mais uma aulinha e hoje a nossa aula será de lógica do cálculo. Lembrando que estamos administrando as atividades da melhor maneira possível. Vamos lá? Na página 36, vai ser mais atividades para vocês resolverem as contas, tá? A mais complicadinha é essa daqui, porque é assim, ó. 3 mais 2 é igual a 5. 5 menos 2 é igual a 3. Olha as flechinhas, acompanhe as flechinhas, ó. Essa flechinha tá indicando pra cá. Então, 3 mais 2 é igual a 5. 5 menos 2, que a flechinha tá indo pra cá, é igual a 3. Então, por exemplo, 4 mais 1, que tá aqui em cima, é igual a 5. 5 menos quanto que vai dar 4? E assim vocês vão ter que fazer com todo esse quadradinho. Acompanhar as flechinhas e ver quanto que dá o resultado e o quadradinho que vocês vão ter que colocar, né? Por exemplo, 3 aqui embaixo. 3 mais quanto que vai dar 3? 3 mais 0. 3 menos quanto que vai dar 3? 3 menos 0, entendeu? Aí aqui vocês vão ter que resolver só essas contas que tá fácil, ó. 3 mais 1 vai dar quanto? E depois algumas outras vai mudar o lugarzinho do quadradinho. Vocês vão ter que prestar atenção para, por exemplo, assim, ó. 2 mais quanto que vai dar 4? Aí vocês vão ter que colocar o número ali. E assim por diante nesse aqui também. E nesse aqui é só resolver as questões e colocar o númerozinho no resultado. Ah, daí tem umas assim que fala assim, ó. Por exemplo aqui. 1 mais quanto que deu 5, que vai dar 5? 1 mais 4 vai dar 5, então eu vou colocar o número 4 aqui, tá? Na página 37, vocês vão ter que pintar o desenho da mão que você usa para escrever. A mão que eu uso para escrever é a mão direita, essa mão aqui. Mas tem gente que escreve com a mão esquerda, então se você escreve com a mão direita, você vai pintar a mão direita, se você escreve com a mão esquerda, você vai pintar a mão esquerda. E aqui, vocês vão ter que escrever de quem são as roupas. Por exemplo, o calção de Rui está à direita do vestido vermelho. O calção do Rui vestido vermelho, ele está à direita. Então, este aqui é o calção do Rui, por exemplo. Assim, vocês vão ver todas essas informações aqui escrevendo o nome de quem são as peças de roupa. Na página 39, vocês vão ter que pintar e completar. Por exemplo, tem que dar sempre 6. Então, por exemplo, olha o exemplo aqui. Tem 6 na régua, né? 5 mais 1 vai dar 6, certo? Então, eu vou ter que descer nesse aqui e fazer um diferente. Ah, deixa eu ver se eu fizer 4 mais 2, também vai dar 6. Outra linhazinha. Se eu fizer 3 mais 3, também vai dar 6. E assim por diante, nesses outros dois, que a professora já deu dica de duas linhas para vocês fazerem. 6 mais quanto que vai dar 6? 6 mais 0. 5 mais 1 deu 6. 4 mais quanto que vai dar 6? E assim por diante. Tem que dar sempre 6 aqui e aqui também, tá? Aí vocês vão completar quanto que vai dar. 3 mais, por exemplo, 3 mais quanto que vai dar 6? 3 mais 3, mas eu tenho que colocar o 3 aqui e o resultado. Lembrando que a gente está aprendendo o número 6, então tem que dar sempre 6. Vocês vão ter que descobrir o segredo e continuar. Por exemplo, 2, 4, 6. 2, 4, 6. De novo, 2, 4, 6. Qual que é esse segredo? Descubram e vão continuando a linhazinha. Por exemplo, eu acho que são números pares. Por exemplo, 2 é par, 4 é par, 6 é par. Aí começa tudo de novo. Ou pode ser assim, ó. 1, 2, mais 2, 4, mais 2, 6. Vai ser sempre 2, tá? Sempre mais 2. Aí tem mais esses dois aqui para vocês descobrir o segredo. Esse aqui é 1, 3, 5. Então, eu vou continuar a sequência de 1, 3, 5. 1, 3, 5. Aqui, 5, 4, 3. 5, 4, 3. Fazer continuar.
Aqui vocês vão ter que completar as réguas aqui. Então, o primeiro exemplo deu 2 mais 4. 2 mais 4 vai ser 6. O segundo exemplo deu 4 mais 2. 4 mais 2 vai ser 6. É o mesmo resultado, só que vocês vão ter que pintar em ordem inversa a régua. Então, por exemplo, a da primeira está pintada 2 mais 4, na segunda você vai ter que pintar 4 mais 2, certo? E assim por diante nessas aqui. Aqui, por exemplo, tem a reta numérica, 3 retas numéricas com o número 6, certo? Então aqui, 6 menos 2 é igual a 4. 6 menos 4 é igual a 2. Então você já tem pintado o número 2 aqui, vocês vão ter que pintar o número 4. Aqui tem outra reta numérica. Vocês têm o 6 menos 1, que vai dar 5. 6 menos quanto que vai dar 5 também, que vai dar 1? Por exemplo, 6 menos 5 vai dar 1. É tudo a mesma continha, entendeu? Então, aqui, por exemplo, você vai ter que pintar a reta numérica de 5 e 1. De 1 e 5 ou 5 e 1. Porque são as mesmas contas aqui também. É outra continha, mas as duas contas, uma em cima da outra, são as mesmas contas, só que com resultados diferentes. Envolvendo o número 6, mas com resultados diferentes. Na página 40, vocês têm as casinhas que vão ter que sempre totalizar 6. Tem o número 6 lá e sempre vão ter que totalizar o número 6. 4 mais quanto que vai dar 6? 4 mais 2 vai dar 6. 3 mais quanto que vai dar 6? 3 mais 3 vai dar 6. E assim por diante em todas as outras contas. Daí aqui embaixo vocês também têm só os quadradinhos aí para vocês resolverem. Por exemplo, 1 mais quanto que vai dar igual a 6? 1 mais 5 dá 6. Resolver esses outros quadradinhos. E ali embaixo vocês têm as retas numéricas e vocês vão observar que as retas numéricas elas podem ser diferentes e podem dar os mesmos resultados que a Prof. Carol falou para você. Por exemplo, 5 mais 1 vai dar 6, mais 4 mais 2 também vai dar 6, entendeu? São contas diferentes que dão o mesmo resultado. Vocês vão observar aqui e perceber isso. Por exemplo, 3 mais 3 vai dar 6. 2 mais 4 vai dar 6. Então, aqui é uma duas continhas diferentes que dão o mesmo resultado. Nessa parte de baixo aqui, tá um pouquinho mais juntinho aqui, mas vão ter que separar da mesma maneira que tá aqui, ó. 3 mais 3 vai dar 6, da mesma maneira que 1 mais 5 vai dar 6. Então, só não precisa ser colocado os resultados na parte de baixo. Vai ser apenas colocado os números da conta. Como foi feito também em cima não foi colocado os resultados. Nessa parte aqui, vocês não vão precisar colocar os resultados. Porque vocês já sabem que todas essas réguas numéricas aqui vão totalizar número 6. Vão totalizar o resultado, vai ser 6 sempre. Então, vocês vão montar aqui também. Na página 42, vocês vão ter que contar as histórias das situações nos quadrados e calcular. Por exemplo, eu tinha 3 maçãs. Eu tinha 3 maçãs. Mais 3 maçãs vai ficar quantas maçãs? Eu vou ter mais maçãs. Por exemplo aqui, eu tinha 3 vasos de flor, mas um vaso de flor quebrou. Então, eu tenho menos um vaso de flor. 4, eram 4 vasos de flor. 4 menos 1, eu tenho 3 vasos de flor. Aqui vocês vão ter que desenhar um e fazer a conta, tá? Vai ser 1 mais, aí vocês escolhem se vocês vão desenhar, por exemplo, eu tenho 1 pirulito e eu ganhei mais 2 pirulitos, eu vou desenhar 3 pirulitos, mas vocês vão ter que fazer a continha. Fazer a continha e o desenho, tá? Completar a continha e desenhar. Aqui vocês vão ter que escolher situações da paisagem e desenhar nos quadros e contar a história e calcular. Por exemplo, vou escolher aqui o patinho. O patinho. Vou desenhar 2 patinhos e vocês estão vendo que está vindo mais um patinho? Então, eu vou desenhar 2 patinhos no laguinho, no lago. E o mais um patinho chegando. Então, 2 mais 1 que vai dar 3. Ah, o elefante aqui, ó. O elefante. O elefante tava 1, 2, 3, 4, 5, brincando com 5 bolinhas e deixou cair uma bolinha. Quantas bolinhas que o elefante ficou? Vocês vão desenhar também o elefante brincando. Tem várias cenas aqui que vocês podem tirar dessa história e desenhar, tá? Tem que desenhar igual, beleza? Bom, galerinha, nossa aula de lógica do cálculo fica por aqui.
Um beijão da Prof. Carol e até amanhã. Tchau, tchau.